Já tá ficando acostumado.
dos 20 pontos. De perícia. Boa pilotagem, cara. E outra vitória também. Bom trabalho.
trabalho, outra vitória, mais 20 pontos. Vocês dois precisam chegar aos mesmos pontos. O trânsito da curva da Grande Bosque é enorme. Eu não achei que você teria a chance dessa vez. Você parecia um cara possuído correndo atrás dele.